Participo do projeto de extensão Medicação, promovendo conscientização de forma remota no combate à prática da automedicação animal em períodos de pandemia. Pertencente ao Centro de Ciências Agrárias, com área temática da saúde, e possui o objetivo principal de combater a automedicação de animais, propagando informações sobre seus riscos. Eu sou a Aline Feliciano Martins, bolsista do projeto, discente do quinto período de medicina veterinária. O projeto é composto por três extensionistas e nossa orientadora, Anne Eveline. Utilizamos diversas ferramentas tecnológicas para comunicação interna, externa, pesquisa e elaboração dos materiais, além da divulgação dos mesmos. Nosso trabalho é realizado em duas etapas. A primeira, buscamos conhecer nosso público-alvo, a fim de entender quais são seus níveis de conhecimento sobre a automedicação de animais e quais são as principais medicações sem prescrição médicas que já foram administradas para seus animais sem saber os riscos dessa ação. Assim, utilizamos a plataforma Google Forms para elaboração de questionários de linguagem fácil em inglês e português para tutores de animais de grande porte, de pequeno porte e de pets não convencionais. Esses questionários, eles foram divulgados nas redes sociais do projeto e a partir das respostas conseguimos filtrar informações necessárias para realizarmos atividades que contribuam para um combate à automedicação, que consiste na segunda etapa desse projeto. Então, nessa segunda etapa, divulgamos materiais didáticos de linguagem fácil em português e inglês, elaborado semanalmente nas principais plataformas sociais, que são Instagram, Facebook e Twitter, além de um e-mail que disponibilizamos em caso de dúvidas. Além disso, são utilizadas metodologias de interação com o público, com a realização de quizzes semanais, também divulgados nessas redes sociais, para que o público consiga interagir com os extensionistas do projeto e se interesse em ler mais sobre, testando os seus conhecimentos sobre o assunto. Então, nesses tempos de pandemia, o projeto se organiza a partir de reuniões por grupos do WhatsApp ou em reuniões síncronas pela plataforma Google Meet em videoconferências. Assim, considerando os tempos de pandemia, as suas dificuldades com o isolamento social, conseguimos o objetivo de comunicarmos com um público geral de um nível nacional e propagar informações no combate à automedicação.